Só tomar uma lavinha, tá? Essa menina tá na sozinha, né? Vai precisar da minha ajuda aí, né? Não, só de momento não, deixa só. É. Ó, vou pegar aqui aos poucos, né? Só. Pode ser mais, entendeu? Mas ó, aos pouquinhos aqui pra mim, que minha mão é menor, eu vou fazer esse processo. Fecha. Isso aqui. Isso. Ok, isso daí tá bom. Só ir fazendo isso? Isso. Com tudo isso daí? Uhum. Então pode deixar comigo aqui. Ok. Aí. Guinaé tá mais forte do que eu aqui no. Ai, eu não tô muito grande não. Imagina. Eita danado, acabou. Falta ver se tá cozido. Ah. Tá, mãe. Tá. Não, é, isso é o quê? Aqui é o polvilho. Aqui é o polvilho. É, que vocês conhecem lá, né? Aqui pra nós é goma. Chamamos de goma. Vai misturar, Dina? É. Vai gastar aqui essas. Sempre chutando, a gente tem que tirar.
Esse é o preparativo pra quê, Dinaé? Pro beiju. Pra fazer o beiju. Beiju fresquinho. Esse daqui vai fazer o que com ele? Esse é o bolo, vamos fazer o bolo. Vamos fazer o bolo pra tomar o café amanhã. Não precisa misturar a goma nele, né? Só aqui. Isso, e a goma ela já se desfaz, ó. Não é igual a massa, ela já... Tá vendo? Como não tem nem um pedacinho, ó. Olha, Marcos, agora, como ficou muito molhada, ainda colocando aquela goma, né? Eu vou colocar um pouco de goma seca, tá? Que é pra poder ficar bem soltinha. Quanto mais solto, melhor então, Dinaé? Não tanto, viu? Tem o ponto ideal. Vou te mostrar como é que fica o ponto ideal, tá bom? Tá bom. Dinaé, então, só pro pessoal saber, a gente acabou colocando um pouquinho mais de goma, devia ter posto menos. Pra usar o que a gente fez, assim, por exemplo. Ou não tem nada a ver? Não, é porque eu já quero deixar esse tanto aqui todo preparado, só no ponto de fazer os beijos, entendeu? Entendi. É, depois de estar prontinho aqui, vamos guardar tudo na geladeira, entendeu? Que legal. E dura uns dias. Quantos dias, Dinaé, você sabe? Olha, como o beijo fica tão gostoso, não vai durar muito, tá? Certeza que não vai durar. Tá, mas até 5, 6 dias na geladeira, depois de preparada, fica ótimo. Ó, tem que já tá ficando mais soltinha. Olha, tá vendo como ela já tá ficando soltinha? O ponto do beiju, olha, é esse. Eu tenho que fazer isso, né? Deixar ela bem... Se isso ficar seca demais, aí eu vou ter que jogar um pouquinho de água, né? Mas aqui, ó, é o ponto. Fecho. Fica no montinho. Fica um montinho. Se ele quebrar, né? Tá vendo? Não quebra. Já tá no ponto ideal. Se eu fizer isso e a massa quebrar assim, não tá bom ainda, não tá no ponto. Né? Tenho que deixar ela soltinha. Bem soltinha. E aqui já tá no ponto. Aqui eu só vou colocar o sal. Se quiser pôr um coco ralado, também pode, né? Que vai ficar uma delícia. Depois, se quiser incrementar também com um leite condensado, depois de pronto. Aí você é quem manda, né? Vai, um queijo ou só uma manteiga. Você é quem manda. Muito bem. É um lanche, né? A merenda aqui típica do Nordeste. Típica do Nordeste. Típica daqui do nosso Piauí. Muito gostoso. Tomar com café de manhã, tomar no lanche à tarde. Uma delícia. Você incrementa. Com queijo, com manteiga, com coco, com leite condensado. Vai do seu gosto. Agora nós vamos pro... O preparo do beiju? Isso. Essa massa aqui já tá preparada com coco, né? Você misturou o coco aí, Dinaé? Misturei o coco, né? Coco ralado. Ah, tá. Se for aqueles sem ser adoçado, ele é mais, fica mais gostoso ainda. Ó, soltinho, tá vendo? Agora vamos fazer o beiju. Só esperar aqui a frigideira tá mais pôr no fogo. Esquentar um pouquinho a frigideira. Isso daqui é a manteiga.
Tá. Ó, olha, se tiver assado embaixo, ele solta. Tá vendo? Fica soltinho. Fica soltinho. Ele solta e eu faço o seguinte. Tiro ele. Sim. Mais um pouquinho. Ó, ele aqui tá no ponto. Mas se você quiser que ele fique mais sequinho um pouco, aí eu deixo mais um pouquinho no fogo, né? Mas esse aqui já tá ótimo pra comer com queijo, com manteiga. Esse é um beiju preparado. Esse é o beiju preparado. Já tá no ponto só de comer, saborear. Pronto. Vai. Pode puxar.